Me diz aí quem é que não quer emagrecer para chegar no verão? Pois é, não é, gente? Acho que já tá na hora de tomar uma providência. Mas a gente entra naqueles regimes mirabolantes, emagrece e faz o que com a flacidez a curto prazo? É sobre isso que nós vamos falar com o Dr. Tadeu Martins, aqui direto da Mesoclínica. Isso é um problema, não é, doutor? É um sério problema e uma cultura mundial no modo de fazer, no modo de fazer o regime alimentar. Se criou essa cultura da dieta restritiva. A dieta restritiva se faz desde que o mundo é mundo, talvez. Claro. Eu sou médico há 50 anos e faz 50 anos que eu ouço as pessoas dizendo que eu tenho que comer menos para emagrecer. Pois é, mas a dieta restritiva é uma coisa que a gente não consegue manter ela Ninguém sempre. mantém, é É. impossível. E eu digo o seguinte também, que o pior paciente do emagrecimento é aquele paciente que chega aqui com meta. Eu tenho que operar a minha mama, mas eu tenho que até lá perder 15 quilos, senão o cirurgião não opera. Vou casar no fim do ano. Eu tenho que emagrecer 17 quilos para entrar no vestido de noiva este é o pior paciente, ou a pior paciente, porque a gente sabe que quando existe essa promessa, existe dieta restritiva por trás disso. O que é dieta restritiva? É tirar, come menos. Então, tu come um bolinho de arroz, um pinguinho de alface e um pedacinho de carne, tudo menos, e se tira toda a gordura da alimentação. Essa é a primeira coisa que se faz. A nutrição foi para um caminho de retirada da gordura como solução para emagrecimento. A gente vê, por exemplo, na TV, lá no Shoptime, vendendo: compre esta torradeira que elimina toda a Claro. gordura, não sei o quê, porque aí vai. Não, isso não emagrece ninguém. Primeiro, que a dieta restritiva não é impossível de ter manutenção, não Com conseguir certeza. manter comendo pouco. Então, a dieta certa, a dieta que realmente emagrece, é a dieta de educação, mas educação não para comer pouco, educação para comer até se saciar e nunca passar fome. É possível fazer uma dieta sem nunca passar fome. E esta dieta que não se passa fome é a mesma dieta que não se amolece. Porque a dieta restritiva, que tira toda a proteína, que tira toda a gordura, que deixa um pratinho, uma dieta de 1.000 calorias, 1.200 calorias, essa dieta faz com que que a gente emagreça às custas da perda de massa Claro. magra. A gente vai perder músculo. Então, em resumo, nós temos que fazer um plano alimentar. Inclusive, eu costumo fornecer as receitas. Ah, isso é bom. As receitas. Eu vou dar lá 150 receitas culinárias com o modo de fazer, como comprar e como fazer. E para a pessoa emagrecer para sempre. Emagrecer para sempre. E não é só emagrecer para sempre, é manter a saúde. Que isso é Porque aquela fundamental. dieta restritiva, cheia de carboidratos, com 50%, 40% de carboidrato, é uma dieta para ficar doente também. Claro. Então nós temos que fazer uma dieta de baixa, não de baixa caloria, de baixo teor glicêmico. E ainda dá tempo para chegar, por exemplo, Ainda em dezembro e dá já ter perdido uns bons quilos? com certeza dá tempo, mas vamos sair desta dieta tradicional. Porque se a dieta tradicional, que é preconizada para todo mundo, no mundo inteiro, desse certo,
Não tinha obeso no mundo. As pessoas estão sempre recomeçando a dieta. Está todo mundo começando, tem que começar muitas e muitas chega e muitas uma hora vezes. Que cansa. Exatamente. Não faz nada. Sem resultado. Construir uma vida saudável, com o corpo que a gente deseja, se sente bem. E fundamentalmente, sem amolecer. Nós temos que emagrecer sem amolecer. Isso é muito importante, ó, gente, para mulheres da minha geração, que às vezes fazem um regime e ficam magras e ficam murchas e fica feio. Exatamente. Não é? Daí a gente até diz que um pouquinho de gordura enfeita nesse caso. Ah, não é? Muitas vezes enfeita. É. Obrigada, doutor. E se você tem alguma dúvida, é só telefonar aqui para a clínica, marcar uma avaliação com o doutor Tadeu Martins, aqui na Américo Vespúcio, número 27. O telefone está aqui no GC.